rapaziada, já desce aí, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva na plataforma aí, rapaziada, o motorzinho vermelho, ativa o sininho de indicação. Rapaziada, era pra sair hoje o vídeo da exploração aqui, encontrando essa vila e outras coisas aí. Mas como eu perdi o vídeo, né, eu apaguei o vídeo sem querer e não consegui recuperar o vídeo. Vamos fazer essa outra aventura aqui, né? Simbora para a aventura, rapaziada. Rapaziada, um resumo rápido aqui. Já consegui encontrar tudo que eu preciso nessa vila aqui. Como beterraba, cenoura e batata. Agora vamos parar de enrolação e vou voltar para nossa base. Bom, rapaziada, estamos voltando aqui. Já chegamos aqui na nossa base, na moral. Foi meio difícil de chegar aqui, né? Mas vamos montar aqui, rapaziada, a nossa área aqui. Guardar alguns itens nossos e algumas outras coisas. Aqui a gente vai guardar em primeiro lugar para abrir espaço. Cenoura, cana, trigo. Essas coisas assim que a gente pegou lá na outra base. E arrumamos bastante pão também, rapaziada, para vocês terem uma ideia. Algumas outras coisas que a gente vai colocar aqui pra gente usar. Mesmo se a gente não colocar pra gente usar, a gente... Que aí essa bancada aqui. Bota aqui no cantinho. Bota virada ao contrário, né? Isso. Esse carinha aqui também. Vou botar ele aqui, ó. Essas 6 objetos eu encontrei num portal do Nether, entendeu? Essa bancada aqui eu também vou usar. Vou botar ela aqui embaixo. Lá dessa fornalha. O importante é dar pra utilizar ela. Vou ver outra coisa aqui. O resto é só isso, rapaziada. Isso aqui eu posso guardar num baú de... Vamos selar de cavalo. Barra de pepita. De ferro. Barra de ferro. Obsídia. Esse sino que eu peguei da vila. Essa abóbora também vou guardar. Uma cama extra. Trigo. Eu tenho bastante trigo, rapaziada. Vou até utilizar agora e fazer mais pó. Maçã e esmeralda. Vou guardar esse laço aqui também, que não, a gente não vai usar ele agora. Agora vamos botar esse sino lá na frente, na nossa porta. Isso. E esse aqui pode guardar, que tem agora não tem nada pra gente usar. Quando a gente arrumar um cantinho pra gente usar ele, a gente usa. Vamos aqui também fazer esses pão, esses trigo. Esse negócio de trigo. Pra gente fazer uns pão já deixar guardado, rapaziada. É sempre bom fazer uns pãos extra. De armazenar e deixar armazenado. Vamos lá, sempre muito perder a relação aqui. Isso. Vou guardar aqui em cima, junto com vocês. Vou deixar só esse meio pack. Minha tesoura também vou guardar lá junto com os outros itens. A bomba eu vou botar aqui. E agora vai ser muita enrolação, rapaziada. Não, já guardei os itens ali. Vamos limpar essa área aqui de trás daqui, ó. Vamos limpar ela aqui, dar uma pequena planada. Pra gente poder fazer uma plantação aqui pra trás, ó. Mas antes, vamos explorar por aí pra ver se a gente tem couro de... Pra ver se a gente arruma um couro de vaca.
Por que um couro de vaca? Pra gente arrumar um lugar pra botar esse mapa. Rapaziada, a vaca não armei não, mas eu armei duas inhamas aqui que elas têm mania de dropar. Vou matar elas aqui pra ver o que vai dar. Eu preciso de um couro só, entendeu? Aí, consegui três. Agora eu vou voltar pra nossa casa. Aí vamos botar pra essa moldura aqui, ó. Vamos pegar nosso mapa. Vamos botar ele aqui, que esse é o mapa que a gente dá da nossa localização aí. Agora o que nós vamos fazer? Vai guardar esse resto dessa corda. Né? E vamos pegar um pouco de pedra, que eu devo ter pedra em algum lugar. Eu não tenho pedra aqui. Deixa eu ir lá embaixo pegar pedra, rapaziada. Vamos lá. Pronto, rapaziada. Pedra, um pack e meio de pedra em mão. A bacana de trabalho em mãos agora. Vamos parar de enrolação. Vamos limpar aqui atrás. Rapaziada, fica com a pequena tablets aí. E a gente faz a nossa plantação aí. Pronto, tá tudo limpinho aí, rapaziada. Arrancamos as árvores todas. Ficou só as folhas pra fazer o trabalho dela aí. Vindo pro lado de cá, rapaziada, também, ó. Pode ver. Aí nessa área aqui, rapaziada, eu vou fazer uma pequena plantação e assim em diante, entendeu? Aí nessa área aqui que é mais alta aqui, ó. Tô com vontade de construir um moinho, alguma coisa aqui pra cima. Entendeu? Vamos parar de enrolação. Vamos pegar um pouco de terra pra gente endireitar nossa área ali. E vamos começar a planar aí pra gente poder fazer a nossa plantação maior aí. Vamos lá. Cenoura nessa região de cá, vindo pra cá pra baixo aqui, rapaziada. Ó, eu botei as beterraba aqui, eu botei as batatas. Aí você me fala, rapaziada, e os trigos?
Os trigo eu não botei, rapaziada, por causa de quê? Porque os trigo eu tô pretendendo fazer nessa região de cá, ó. Do lado da cenoura. Do lado das batatas aqui. Tô pretendendo botar os trigo. E mais pra cá eu quero fazer uma farm. Mas para me fazer isso, eu tenho que fazer meu moinho ali primeiro ali. Fazer o moinho ali. Entendeu, rapaziada? Mas é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela aventura. Eu espero que vocês tenham gostado. Já desce aí, deixa seu like aí. Se inscreva no botãozinho vermelho e ative o sininho de notificação para mais aventura como essa. A próxima aventura, rapaziada, é quinta-feira. Que é fazendo um moinho ali. E em busca de fazer o nosso... nossa farm ali embaixo. Nossa plantação de trigo ali. E depois a nossa farm. Mas é isso aí. Fique com Deus e tchau, rapaziada. Até a próxima.